Seguinte, pessoal, todo vídeo de hoje até dia 10 vai ter o sorteio de uma linda USP, essa daqui que custa 10 reais. Para participar é só você deixar um comentário aí no vídeo, pode comentar qualquer coisa aí, por que que você quer ganhar, por que que você merece ganhar uma USP dessa. Lembrando, vai sair de 2, 3 a 4 vídeos por dia, cada vídeo tem um sorteio de uma USP dessa e você pode ganhar, tipo, quantas vezes quiser, cara. Eu vou sortear ao vivo na Twitch lá quando tiver em live todo dia, praticamente os ganhadores do vídeo. E vai sair também no canal aí, cara. Fica de olho que vai sair no canal o vídeo mostrando os ganhadores, beleza? Eu não marco no comentário quem ganhou. Você tem que ver o vídeo e ver se você ganhou pra mandar entrar em contato comigo lá. Então fica esperto e bora pro vídeo. Fala aí, brother. Já conhece o Insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1000, cara? Então o Insane.gg é o site perfeito pra você. O site que possui Crash, Upgrade e futuramente novos modos aí, cara, para você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO e no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara, 100% de bônus e depois 30%, e não é só isso. Utilizando meu código aí, PANDÃO, você, ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí, vai ter o formulário do Insane.gg, nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta, brinde garantido, guys, lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou, pra você tá recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes de $10 no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal, bora lá! Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de Crash ou Upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha 40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali $100, você ganha 140, se você depositar $1000, você ganha 1400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe. Nesse brinde vai de R$5 até R$2500 e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de Open Case do mundo, utilize o código AMIGO aí, que você já começa profitando em dobro. Fala aí, pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys, estou mais um dia no CSGO.net, estou com a série Tesando Caixas continuando aqui. Como a gente perdeu muito vídeo aí do testando caixas por conta do YouTube, que eles criam os 500 vídeos, eu vou refazer toda a série, inclusive a série da caixa da Valve. Hoje é a caixa do CSGO Weapon Case 2 e eu vou abrir aqui $100 dela e vamos dizer pra vocês se vai ou não compensar abrir, beleza? Bora lá então, cara. Começamos aqui pegando uma P2000 Case Harness, pode pagar bem, como pode não pagar. Pagou. Essa daqui, se eu não me engano, é uma das melhores caixas que teve na série, cara, se não tiver bem... Se eu não estiver enganado, que praticamente todos os skins pagam muito bem, velho. É ela mesmo, depende do estado das skins, claro, né? É 2, 6, 5, que a gente tá bom, um prejuízo um pouquinho maior. E vamos abrindo aqui, guys. Essa série, basicamente, eu vou abrir todo o saldo que eu comecei na caixa, que é um saldo alto, né? E ela tem que dar um profit pra gente no final, pra ele ter valido a pena, claro, né? Então é um teste meio que bruto. Lembrando a vocês, utilizem o Amigo 28 e participar do brinde aí da AUG de R$5, cara, e também aí dos outros brindes, sorteios vigentes que tem todo mês aí, cara, bem nice. Essa Scar é meio ruim, velho. Nem tanto, é, mas é ruim sim, perfeito. Isso. Seria gosto de pegar uma faca na caixinha de quase 5, 4 dolinhos, né? Quase 5.
Ó, a gente tá tendo azar, porque essa caixa aqui, normalmente essas skins vêm bem caro. Ela tá vindo a mesma skin, tá vindo bem barato, então a gente tá tendo um azar aqui, velho. Desse jeito que a gente não vai sair num profit, não. Estamos perdendo 4 dólares por abertura. Ou seja, se ficar assim, não terminar ali, a gente vai ter 60 dólares. É, ó, tamo com azar. Bora lá, caixinha, dá o profit pra gente, mano. Vem aí pra gente uma Blood in the Water, uma Cold. Passou a Cold. 10,55, deu um pouquinho melhor. Primeiro profit. Mas não tá dando bom não, hein, cara. É, deu um azar nessa caixa hoje. Eu acho que essa caixa aqui não deu muito bom pra gente não. Vamos ver ali. É. Temos 1,57, guys. Eu vou arriscar esse 1,57 na caixinha Neonorm Ning, velho. É, tamo com azar aqui. Mano, de 100 dólares fizemos 61, que eu falei, a gente perdeu 4 dólares por caixa. Então não. Não compensou, cara. Infelizmente não deu bom. Às vezes acontece, nem sempre dá bom uma caixa, mas hoje a gente teve bastante azar. Foi bastante azar. Essa é uma caixa que eu acho legal, mas como ela não deu bom, não vou recomendar que ninguém abra ela. Tem outras caixas bem melhores. Mas caso você goste, esteja atrás dessa 5-7 aqui, de uma M4 aqui, recomendo que você abra assim, porque é uma caixa bem top para pegar essas skins. Mas se você não tiver atrás de uma dessas skins, então não abra não, tá, cara? Porque a chance de dar ruim é grande nessa caixa aqui. Tem caixas melhores. Lembrando, isso daqui são caixas da Valve.